Bom, dia 3 de junho, né, é um feriado e a gente, esse feriado, a gente quer saber o significado. A gente está falando de Corpus Christi, né? Qual o significado realmente desse feriado? Qual o significado também de Corpus Christi? A gente vai conversar com o Frei Antônio, que ele vai explicar um pouco mais para você que está em casa sobre o significado realmente de Corpus Christi. Frei Antônio, todo ano é feita uma programação, é feita uma celebração, né? Mas esse ano, né? E também qual o significado realmente desse feriado, enfim, de Corpus Christi? Muito bem, eu gostaria de começar explicando o sentido de Corpus Christi, né? Uma palavra que significa corpo de Cristo. Então tem uma proximidade com a Eucaristia, quando Jesus disse: eu sou o pão da vida, quem come deste pão viverá para sempre. Então, esta festa, solenidade de Corpus Christi é uma proximidade com a Eucaristia, para que valorizemos a presença de Jesus na Eucaristia, para que estejamos perto de Jesus e mais ainda, como a tradição, ela do Corpus Christi tem os tapetes, né? Este ano, por causa da pandemia, nós vamos ficar mais com as celebrações eucarísticas, então as missas. E já vou adiantando, né, que dia 3, então teremos a missa 7:30 da manhã, depois teremos missa ao meio-dia e teremos a missa também à noite, 7:30 da noite. Para quê? Para que nós nos encontremos com Jesus, deixemos que Ele habite o nosso ser, a nossa vida. Eucaristia é ação de graças. Então, receber Jesus, como Ele mesmo pediu, fazer isto em minha memória. Tomando um pedaço de pão, disse: isto é o meu corpo. Tomando um pouco de vinho, Ele disse: isto é o meu sangue. Então, lembramos corpo de Cristo, presente em nossa vida, presente na Eucaristia, para que bem o recebamos. Esse momento que nós estamos vivendo hoje, né, é um momento ainda de se buscar mais a Deus, estar mais perto, porque não tem sido um momento muito fácil nos últimos dias. Vivemos dias difíceis, o recolhimento é tão fundamental, porque vivemos esta pandemia, né? Tem gente que nega, mas é uma verdade. Quantos óbitos em decorrência, complicações da Covid-19. Então, precisamos nos aproximar mais de Jesus, fazer a sua vontade. É tempo de reflexão, sim, porque somos frágeis, somos finitos, né? Ou seja, nossa vida neste mundo, ela é transitória. Passamos por dificuldades, por enfermidades. Então, é tempo de reflexão, tempo de voltarmos o nosso ser para Deus e, principalmente, nos preocuparmos com os nossos irmãos e, principalmente, os irmãos mais sofredores. Então, este é o grande desejo de Jesus neste tempo, para que aumentemos a fé, creiamos mais e sejamos solidários. Esse é o segundo ano consecutivo que não acontece, né, as celebrações que aconteciam antes da pandemia, que era se decorar aqui a rua, fazer toda uma programação. Então, esse é o segundo ano que não acontece. Exato, é o segundo ano já. Então, por quê? Claro, em decorrência, né, desta pandemia, porque devemos ficar um pouco mais distantes, mas você não vai ficar triste também. Então, o seu próprio corpo, ele é templo do Espírito Santo, então você venha, participe das celebrações, das missas, porque você vai estar perto de Jesus e recebê-lo. Os tapetes são para que nós, quando tem, né, a oportunidade de fazê-los, então é para que nós respeitemos, nós valorizemos a presença de Jesus em nosso meio e, é claro,
que ele venha em evidência, que ele esteja em evidência. Então esse é o sentido de colocar Jesus como centro da nossa vida.